O atual programa do F-35 americano. Siga o canal também no Twitter para acompanhar as principais notícias militares. O link do Twitter está na descrição deste vídeo. Ajude-nos a manter o canal no ar, contribuindo com qualquer valor no site da Vaquinha. O link está disponível na descrição do vídeo. Essa boa ação nos ajudará a melhorar a qualidade, a frequência e a performance dos vídeos. O Programa Norte-Americano de Desenvolvimento do Caça F-35, que começou em 1992, é o programa de armamento mais caro do mundo, atingindo 1,5 trilhão de dólares, cerca de 6 trilhões de reais, até 2030. Entretanto, apenas recentemente se começou a falar sobre o uso deste avião em missões reais. Ao longo de mais de 25 anos do programa de desenvolvimento, o novo avião tem sido protagonista de muitas notícias que se referem principalmente a falhas técnicas ou alto custo exorbitante do projeto. Em 28 de setembro de 2018, um F-35B do Corpo de Fuzileiros Navais dos Estados Unidos caiu na Carolina do Sul. O incidente foi comentado pelo diretor do programa, o vice-almirante Matt Winter, noticiando que o avião caiu devido a problemas técnicos não habituais em aviões desse tipo. Os problemas técnicos não são algo novo no programa de desenvolvimento do F-35. Devido a várias falhas, o programa teve vários atrasos e custos adicionais. Para evitar gastos imprevistos causados pelos adiamentos, alguns testes foram cancelados e alguns padrões e qualidades foram reduzidos. Entretanto, apesar dos custos altos, dificuldades e falhas técnicas, não há planos para cancelar o programa. Além disso, para levar o F-35 em frente, foi até cancelado o programa de modernização do primeiro caça de quinta geração, o F-22 Raptor, até o momento considerado o mais sofisticado. O primeiro voo do F-35 foi realizado apenas em 2018, quando já haviam sido produzidos mais de 300 aviões. Em maio, um F-35A participou do ataque da Força Aérea de Israel. Mais tarde, no fim de setembro do mesmo ano, o Corpo de Fuzileiros Navais dos Estados Unidos usou um F-35B para bombardear instalações dos talibãs no Afeganistão. Porém, os resultados dos ataques permanecem desconhecidos. Uma missão como essa envolvendo talibãs, que não possuem aeronaves, defesa antiaérea e tampouco radares, leva-nos a compreender um evento com objetivos publicitários. As principais expectativas do Pentágono em relação aos F-35B estão ligadas ao que se conhece como a projeção de potência. Graças à capacidade de decolar e pousar verticalmente, conhecido como VTOL, esses caças não precisam estar localizados sobre grandes porta-aviões e podem ser transportados por navios anfíbios. Isso aumenta a mobilidade e a velocidade do destacamento operacional para realizar operações militares. Outra questão levantada no Pentágono está ligada à venda do caça, devido ao preço e às dificuldades de manutenção. Segundo a mídia, atualmente o tempo de espera de peças de reposição para os caças localizados na base aérea na Carolina do Sul pode chegar a 2 anos, e o preço pela aeronave é alto. Os Estados Unidos estão tentando resolver esse problema através da cooperação com os aliados e com a gradual redução do preço devido à economia de escala. Entretanto, os valores dos F-35B e F-35C continuam custando mais de 100 milhões de dólares, ao equivalente a 384 milhões de reais por unidade.
Além dos Estados Unidos, os países que possuem caças F-35 são o Reino Unido, Austrália, Israel, Itália, Japão, Holanda, Noruega e Coreia do Sul. A Dinamarca e a Turquia também planejam adquirir estas unidades. Segundo especialistas, é provável que os americanos vendam diversos F-35, não somente pela qualidade do caça, mas os fatores políticos e militares que os Estados Unidos exercem no mundo.